Fala aí, rapaziada, beleza, mano? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E galera, no vídeo de hoje aqui, mano, eu vou estar trazendo mais um episódio da série de gameplays. Véi, eu acho que eu já tô gravando umas 10 vezes que eu tô tentando gravar esse áudio, tá ligado? Tomara que eu não tenha que gravar ele de novo. Mas rapaziada, tô trazendo aí uma gameplay com a Scar Heavy Red Dragon. Não só com ela, como com a Dual Coat Red Dragon, a Pá Red Dragon. Eu queria agradecer aqui, mano, ao mano GV, que foi quem emprestou a conta aí. Eu tô trazendo aí com o kit Red Dragon, né? Pra quem não sabe onde é que você podia adquirir esse kit, você poderia adquirir esse kit fazendo a pré-venda da Thompson VIP. Você adquiria essas três armas e mais os bagulhos lá que eu não lembro o que era. Mas, mano, de bônus que você iria ganhar, os melhores bônus eram essas três armas, tá ligado? Muita gente mesmo falou que só comprou a VIP por causa dos bônus. E, cara, eu já vou adiantar minha opinião aqui sobre essa arma, cara. Eu gostei muito mais da Scar Heavy do que a própria Thompson, mano. Porque, velho, a Thompson, eu fiz já gameplay com ela. É aquela arma que você tem que dar muita bala pra matar, tá ligado? Já a Scar Heavy não, é um bagulho, o dano dela é alto. Como eu joguei com ela, eu vi que o dano dela é alto, mano. Um bagulho que você não precisa dar muita bala. Só o que eu achei diferente dela é o recoil dela, que é um pouco estranho. Mano, mas eu gostei da Scar Heavy, gostei muito dela. Além de ser muito bonito, né, velho? Um bagulho diferente aí, Scar Heavy. Sempre a galera tava presa às coisas que tinha no CF Red Dragon. E, mano, chegar a Scar Heavy aí é um bagulho diferente, tá ligado? Sobre a Dual Coat, mano, Red Dragon, eu também gostei. Pra quem conhece a Dual Coat de GP, a normal, sabe que aquela arma é uma merda, velho. Ela só tem 7 balas e ela quase não mata, tá ligado? Então, cara, pra chegar a Dual Coat aí, além de ser duas Coats, ainda tem 24 balas, cara. Então dá pra você matar alguém, com certeza. Cara, eu gostei muito aí dessas pistolas também. Dessa pistola também. Sobre a pá, mano, aí eu não sei nem o que falar. É só simplesmente uma das melhores armas brancas do jogo. Pra quem não sabe, mano, se você é novo no canal aí, eu faço vídeo review de arma branca. Então eu vou estar colocando um bagulho na descrição. Na descrição, não. No vídeo aí agora, eu vou estar colocando review da pá Red Dragon, mano. Se você quiser dar uma olhada lá, se quiser saber mais coisas sobre ela, eu vou estar deixando aí se você quiser conferir. E, cara, rapaziada, eu tô fazendo esse vídeo aqui com pós-comentário, por isso que eu não tô trazendo facecam. Muita gente ultimamente tava perguntando porque eu não tava trazendo facecam. Cara, eu deixei bem claro, eu só vou trazer facecam quando eu estiver fazendo comentário ao vivo, beleza? Pós-comentário não tem pra que eu trazer facecam. Mas, mano, eu tenho alguns avisos aqui pra dar nessa gameplay. O primeiro aviso aí é que o canal, eu já fiz até um vídeo falando sobre isso, que eu ia trazer novos jogos aí pro canal, vou trazer também novas séries. A série que eu já vou estar criando aí, mano, vai ser a série Stroiter Jogando. Pra quem não sabe, muita gente, eu postei um vídeo, muita gente não, mano. Eu postei um vídeo ultimamente aí, Stroiter jogando Slender, velho. E, mano, o feedback da galera foi muito bom, a galera teve um... Pra ser um jogo, por se tratar de um jogo diferente de CF, a galera assistiu, a galera gostou muito, tá ligado? Então muita gente riu. E teve um inscrito lá que deu a ideia, mano, por que você não faz a série Stroiter jogando? Aí na frente bota, sei lá, Cat Mario, no caso do vídeo do Slender, Stroiter jogando Slender. E cara, eu pensei assim, mano, é uma boa ideia isso aqui. E eu vou estar abrindo essa série aí, mano. Próximo vídeo acho que vai ser eu jogando Cat Mario. Não sei se vocês também podem dar ideias aí de que jogo eu posso fazer. E cara, outro jogo aí que eu vou começar a trazer no canal oficialmente, mano, vai ser Black Ops 2 aí. Eu já comprei Black Ops 2. Tô lutando pra ver se eu consigo, se eu aprendo a jogar aquilo. Que mano, é estranho, é muito estranho. Eu não, véi, lá eu não dou bala de jeito nenhum, tá ligado? Mas eu vou trazer Black Ops 2 aí. Eu vou falar aqui a vocês. Muita gente tem dúvida sobre os horários de vídeo que eu posto, tá ligado? Eu posto vídeo toda terça, toda quinta e todo sábado. Na terça e na quinta eu posto vídeo às 6 horas da noite. E no sábado, na maioria das vezes, quando dá, eu posto dois vídeos, que é um de 11 horas e outro de 6 horas. Vocês vão ver aí o que vai acontecer na gameplay aí. Essa gameplay ela vai ser dividida em duas partes. Vocês vão ver o que vai acontecer agora, ó. Eu vou até sem falar muita coisa. Aí, mano, vocês viram o que aconteceu aí. Infelizmente, esse é o nosso CF, mano. Criança pra todo lado. Mas, cara, eu não vou perder tempo com isso, não. Voltando aqui, rapaziada. Sobre a programação do canal, eu posto vídeo toda terça, quinta e sábado. Já falei aqui a vocês o horário. E vai ser assim, mano. Tá fechado aqui a programação do canal. Vai ser assim. Na terça, trago o vídeo de Crossfire. Na quinta, de Crossfire. E no sábado, um de Crossfire e outro de Black Ops 2. Tá ligado? Provavelmente o de Crossfire... Não, o
de Crossfire vai ser às 6 horas da noite, o de Black Ops 2 vai ser de 11 horas, isso no sábado, que geralmente no sábado eu posto 2 vídeos no sábado, tá ligado? E muita gente tava me perguntando aí também, porque ultimamente eu tô sem logar no CF, tô sem jogar muito, é porque eu já falei isso até em outro vídeo, que cara, eu tô muito sem tempo ultimamente. Na semana eu nem tô logando no PC. E no começo dessa gameplay eu pedi desculpa a vocês aí por eu estar noob. É por esse fator também, cara. Como eu só tô entrando no final de semana no PC, eu quase não treino e quase não jogo, tá ligado? Tudo do canal sobra só pra fazer no final de semana. E é muita coisa que eu tenho que fazer. Então eu quase não tô jogando. E cara, você, principalmente se tratando de jogos de FPS, se você não jogar, você não fica bom, você não mantém seu ritmo, tá ligado? Então cara, quando eu chego no sábado assim que eu vou pegar no CF pra jogar, caraca mano, chego, eu acho um bagulho estranho, eu vejo que eu tô bem mongão. Então, a respeito do jogo, velho, desculpa aí. E não só do jogo, mano, mas nos comentários do YouTube. Eu tô respondendo agora só no final de semana que eu respondo todos os comentários. Então se você postar alguma coisa e eu não te responder na mesma hora, me desculpa, mano, mas espera um pouquinho aí. E é só isso, mano, que eu queria avisar aqui a vocês. Rapaziada, a gameplay tá chegando no final aí, mano. Eu peço a ti que deixe o teu like aí, teu joinha. Ultimamente o canal tá pegando 1.900, 1.100 likes. Cara, o bagulho tá bonito ultimamente, velho. Vamos permanecer assim, deixa teu like aí, vai ajudar muito. Se você tiver, sei lá, mano, no Facebook, compartilha esse vídeo pra um colega teu, ou pelo menos marca ele aí, vai me ajudar muito. E é isso aí, rapaziada. Meu Facebook, meu Twitter tá na descrição. Se você tiver alguma dúvida, quiser se comunicar comigo, tá aí pra você tirar qualquer dúvida. E é isso aí, mano. Falou, fui e até mais. Valeu!